mais um Sabore Arte com vocês. E Sabore Arte especial, especial de Natal. E vocês que assistiram o programa da semana passada, com a nossa super chefe filha, Bruna Vendrameto. Oi, Bruna. Oi, gente. Oi, Luciana. Oi, gente. E daí, Bruna? Vocês que não assistiram o programa da semana passada... Tem que ir lá assistir. Tem que ir lá assistir. Vai aqui, ó, vai passar o YouTube aqui para vocês assistirem. Vocês que não seguem a Bruna Vendrameto, vai passar todas as redes sociais dela aqui. Sim. E nós vamos contar mais um pouquinho. No outro programa a gente contou um pouco. E nós vamos contar mais um pouquinho. Agora você podia começar, que eu sei que eu conheço já a tua história, mas contar assim... Como que foi o amor pela culinária? Como que aflorou isso? E você se especializou mais em... Doces. Em doces, né? Então, como que foi? Claro. Então, eu costumo dizer que o amor pela culinária foi desde sempre. Assim. Na barriga da mãe. É. Desde criança, assim, eu nunca quis fazer outra coisa. Então, eu sempre gostei muito de cozinhar. Só que eu não imaginava que eu ia ser confeiteira. Nossa. Eu achava que eu ia ser chefe de cozinha, eu achava que eu ia trabalhar em restaurante, cozinha quente. No começo eu até trabalhei, mas assim, eu percebi que não era... Eu gostava, mas não era o meu forte, assim, não tinha tanto amor quanto a confeitaria. E aí depois que eu me formei em 2014, fiz uma pós-graduação ainda em alta gastronomia, assim que eu saí da faculdade, mas aí eu comecei a fazer pequenos cursos de bolo. Aí nisso eu abri meu ateliê, tipo, em casa mesmo, bem pequenininho, num quarto, assim, bem... E aí eu fui crescendo aos poucos. Mas desde a primeira vez que eu fiz um bolo, que eu entreguei, que eu vi a felicidade da pessoa, isso conquistou meu coração e eu vi que não tinha outra coisa, assim, que eu tinha nascido pra fazer. E aí depois disso, além, né, de começar a fazer os doces, depois eu me descobri como professora. Que foi mais uma etapa da minha vida também muito importante. E eu sou muito apaixonada pelos meus alunos, não posso falar aluna porque eu tenho aluno. Mas eles falam, não fala aluna. Então, eu sou muito apaixonada pelos meus alunos, assim, eu costumo dizer que, sério, as minhas aluninhas são muito fofas. Um beijo pra elas que vão estar assistindo aí, porque eu sei que elas vão assistir. Beijo. Então, elas são muito fofas, eu sou muito grata a Deus, assim, por cada uma delas. Hoje, graças a Deus, eu já tenho várias, né, já perdi ali as contas, graças a Deus, já foram vários cursos. Mas isso foi mais uma coisa que eu acabei me descobrindo, que foi como professora. E eu sou muito feliz ensinando e dando aula, transferindo um pouquinho do que eu sei. E além dela ser professora, dela ser, né, essa, tudo que ela falou, a Bruna ainda tem... um ateliê, não seria um ateliê, é venda mais online, né? Essas domas aqui, ó, pra quem não assistiu o programa da semana passada. É verdade. Eu tenho muita dificuldade, também eu compro fora minhas domas. É bem difícil quem trabalha. Eu tenho dificuldade em achar. E então agora que você, ó, tá aí em casa que quer aquela doma... Pode fazer encomendas. E tem eu peço. Cada as domas lindas. Até vou pedir pro Barbosa colocar umas fotos aí das domas que ela tem. E as que eu uso todas. As que ela usa, que são agora a gente está usando. Eu não uso porque eu acho que eu vou ficar muito maior do que eu sou. As estampadas, as coloridas, assim, com estampas que estão no auge. E é uma coisa assim, muito alinhada. Olha aqui o corte, ó, como que é. É, são pra vida toda mesmo. É, pra vida toda. Muito bom. E essa é uma jeans, né? É, essa daqui é uma jeans, eu tô com um avental e a doma. É uma jeans bem bonita também, tipo, o corte dela, ela tem um ajuste na cintura, bem bonita. E esse, por que manga comprida? Por não queimar a mão, pra proteger os braços, né? Então, agora a gente tá vendo aí que tem umas domas de manga curta, mas eu não gosto. Eu gosto dessa de manga comprida. Manga comprida, né? A gente sofre um pouquinho, mas é... No calor, mas é necessário. É. Então, vai estar passando todas as redes sociais da Bruna, as fotos das domas, pra quem gosta. Eu amo, tem coleção. Mas logo vou renovar minha coleção com a Bruna. Isso mesmo. É. Bruna, voltando aqui, né, com as domas, com cursos, com doces, né? Tudo. Com bolos de casamento, bolos de aniversário. Bolos de casamento. Mas antes de você falar a receita, esses dias eu tava assistindo, porque eu assisto ela, eu sou fã de carteirinha, eu assisto tudo. Isso que tudo. É uma mãe, você viu? Eu assisto Manda tudo. Manda um beijo pra minha mãe, fala, mãe, não fica com ciúmes, você quer ser minha doutora aqui, ó. E eu vou cuidar dela, viu? É verdade. Eu tenho gente que cuida do meu filho, eu amo, tá? Então ela também fica... ama, ela fica muito fala feliz. Fala o nome da mãe. Rosa. Rosa, um beijo, que ela mora no... Campo Grande, Mato Grosso bem pertinho, do Sul. Bem fresquinho lá. bem fresquinho. Ar-condicionado então, natural. Ó,
eu amo a sua filha e tem um ditado, né? Que você passa mel nos filhos, adoça a mãe. Então, com certeza. Vamos ser parceira aí na filha. Sim, com certeza. Beijo no coração. Eu já vi ela no quando você foi viajar. É, você viu. Uma gracinha. Sim. Então, eu queria que você contasse, que eu vi esse dia que você contou uma historinha de que você fez um bolo uma vez para um casamento, parece que não deu certo, uhum. Que quando você começou. É. Eu acho muito interessante para quem está começando ouvir essa história. É porque assim, às vezes as meninas acham, né, que tudo foi perfeito. Amor, né? Não, é que tudo foi perfeito desde o começo, desde a primeira coisa que você fez, deu tudo certo. E não, acontecem percalços ali, coisas, né, que a gente tira disso o aprendizado. E realmente isso aconteceu. Já aconteceu comigo. Era um casamento bem no começo e a gente, né, tava aprendendo ali a estruturar tudo mais. E o bolo começou, me mandaram mensagem, o bolo começou a querer dar uma andada. E pense no desespero da pessoa, né? Que, tipo, pra mim, eu acho que você trabalha com uma coisa muito séria, né? Quando você trabalha com casamento. Então, corri lá na festa, arrumei a noiva, nem percebeu, mas o meu coração, meu Deus, foi na boca. E dali eu tirei muitas lições para saber o que, que eu poderia fazer e o que eu não poderia ter feito para não acontecer aquilo novamente, né? Mas no dia, Senhor, né? A gente morre, porque imagina, você recebeu uma ligação, olha, o bolo tá acontecendo isso, vem aqui, porque senão, imagina, gente. Então, agora você imagina depois a noiva, né? Chega lá, o bolo tá desmontado, né? Não tem como, gente, não existe essa possibilidade. Eu fico lá na festa segurando o bolo, mas eu não deixo. Deixa o bolo da noiva desmontar. Então, isso serve para fotógrafo, né? Para todo mundo. Você trabalha com sonhos. Você não tem uma segunda chance, no caso, quando você trabalha com casamentos. É, que trabalha com sonhos. Fotógrafo, filmador. Nossa, imagina perder tudo? Perder tudo? Oh. Eu conheço muitas histórias disso. Nossa, é de arrepiar. Uhum. Então, eu quis fazer. Você que está começando, que quer ganhar sua vida fazendo bolo, a Bruna trabalha com cursos, e os cursos da Bruna agora começar online, que é muito bacana, tá passando aqui as redes sociais do curso dela em online, e-book, né? Gratuito, sim. É, chique e-book. Sabe o que é e-book? Explica o que é e-book. E-book é uma apostila, como se fosse completa, com todo passo a passo, ingredientes, para você fazer um bolo maravilhoso que eu preparei. Se você quiser saber qual bolo é, vai lá no meu Instagram, que tá lá tudo perfeito e ó. Então, daí tenho certeza que você vai gostar. Então, esses cursos... Não, mais do que isso, você pode ganhar dinheiro com isso. Você pode vender. Vender. Agora, Natal é um bolo que combina muito com Natal. Então, ó, hoje eu falo que as redes sociais hoje, quem gosta de cozinhar, tá muito fácil. E daí você vai lá e segue a Bruna, que você sempre vai estar vendo as novidades. Sim. Bruna, o que nós vamos fazer hoje? Sobremesa de Natal, que nós estamos todos em clima de Natal. Isso, a gente vai fazer uma coisa aqui maravilhosa, que eu igual estava comentando, uma coisa que eu amo, uma das coisas que eu mais amo de sobremesa, que é brownie. Hoje a gente vai fazer um brownie, um disco de brownie, porque é uma apresentação que eu faço, inclusive, para vender dessa maneira com os discos. E a gente vai decorar ele com doce de leite e frutas vermelhas. Será que fica bom? Talvez, né? Vamos ver, imagina. E é uma receita super simples, com poucos ingredientes você faz para fazer uma sobremesa deliciosa, que eu tenho certeza que todo mundo que comer vai ficar encantado. E aqui nós estamos dando a nossa estrela, farinha de trigo Arapongas, no qual eu quero mandar um abraço muito grande, Moinho Arapongas, que está com a gente aí desde o comecinho, há quase 15 anos com a gente. Quero mandar um abraço muito especial à família Químio. E olha essas frutas lá do Verona, que espetáculo. Pega aí, Luciano. Isso aqui é muito difícil de achar. É verdade, a gente tá com umas frutinhas bem bonitas. Olha. São blueberries, mirtilos e as fisales. E morangos, né? Essa fisales eu acho que é... É linda, dá um charme, não, né? Não, ela é demais, né? Já tem cara de Natal, gente. Natal não tem como você colocar fruta, qualquer fruta, né? Não. Tem que ser essas frutas chique. Fruta chique já é fruta de Natal, já tem cara de Natal, não é? E aqui nós vamos usar a manteiga. E eu vou até pegar aqui, que eu gosto de fazer propaganda do que é da nossa terra. Essa daqui nós estamos usando sem sal, ó, gente. Aqui da nossa terra, Volpato. Só que essa nós usamos sem sal, tá? Então, a Volpato agora lançou essa manteiga. E é muito boa. Aliás, eu gosto muito dos produtos Volpato. Então, você que tem agora no Verona, tem essa versão aqui maior. Então, que é ótimo, né? Pra mim, eu só compro dessas grandes. Então é a versão melhor. E melhor não, maior, né? E é melhor. E aqui nós estamos usando chocolate, né? Já que tá derretido. Uhum, o nosso marido já derreteu. O nosso marido derreteu previamente. Aqui o cacau. Aqui é chocolate em pó, 50%. 50%. Açúcar refinado, trigo e ovos. E fica uma delícia. Basicamente isto.
sabe de onde que a gente tá falando? Direto da Toda Skinny. Mostra a cozinha nova aí. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. Voltamos para quem ligou a televisão agora. Sabor e Arte em clima de Natal. Põe uma musiquinha aí de Natal, Barbosa. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Vem essa música, a tua vem. Jingle bell. A gente tinha que estar com roupinha. Pois é, eu sempre gravo com roupa de Natal, ó, mas tá
quase chegando Natal, né? É. Dá uma dor assim no ponto de chegar Natal. Que a gente passou um ano. E eu, pra mim, é pior ainda, porque eu começo o ano novo de idade nova. Já 31, no dia 1º já tem. Já faz. Oh, já, meu Deus. Já é comemoração dupla. Pois é, muito dupla. Vamos, filhinha? Vamos lá então, aqui pra receita. Super prático. Ó, aqui, se você quiser derreter a manteiga juntamente com o chocolate, também pode, tá? Já dá uma agilizada. Aqui, como tá levemente calor, a manteiga também já tá na mesma textura que eu sempre falo pra utilizar, que é a textura de pomada. Nunca manteiga gelada, por favor, senão vocês não conseguem deixar bem homogêneo. Então, caso queira derreter a manteiga juntamente com o chocolate, pode. Ou então pode fazer aqui como eu vou fazer. Eu vou aqui misturar a manteiga com o açúcar. Nosso açúcar refinado. Deixa eu ver aqui se com esse fuezinho vai dar certo. Estão vendo aqui que eu nem estou utilizando batedeira. Você quer outro? Foi, eu vou pegar. Não, não precisa. Dá certo aqui. Deixa eu colocar só um paninho. É, isso que eu ia pegar. Pegar um paninho aqui para colocar embaixo para não ficar escorrendo. Senão voa, né? Uhum. Aqui nem precisa utilizar batedeira, nem nada. Caso vocês queiram bater na batedeira, pode. Mas aqui eu nem vou usar. Vou incorporando aqui o meu açúcar na minha manteiga. Não se preocupem que vai dar tudo certo. Fé. Fé. Ai, ai, aqui dá tudo certo. Aqui Bruno, nós estamos em casa. Você já errou alguns doces? Nossa, muitos. Com certeza, muitos. É. Eu falo que a minha receita de Red Velvet, por exemplo, que é o bolo hoje em dia que eu mais vendo, meu Deus do céu. Até chegar. De sentar e chorar, assim, na cozinha e falar, mas eu não quero. Mas uma encomenda. Eu liguei lá, pedi a encomenda não deu certo. Ah, não, porque eu só pego encomenda quando... Mas nunca aconteceu? Não, disso não. Ah, porque assim, não, na verdade, porque assim, sabe o que que me forçou a fazer o Red... sabe o que que me forçou a fazer o Red Velvet? Porque eu tinha uma encomenda de um bolo de casamento. E eram 40 quilos. E eu peguei. E daí você foi testando. Nossa, mas eu joguei fornada. Eu sempre conto essa história nos meus cursos. É. Eu jogava fornada e fornada. Que eu conto pras meninas porque eu falo assim, eu acho que o curso é o encurtamento. Hoje em dia tem um curso pra quê? Pra você não precisar ficar passando raiva. Você pode chegar no resultado sem fazer curso. Faz, tenta de novo, tenta de novo, tenta de novo. Mas pra quê, né? Você vai contabilizar ingredientes, tudo. É? Porque o que eu ensino, eu já testei várias vezes, já ensino redondinho. E a gente ensina o que a gente gosta e o que dá certo, não é? E são as minhas receitas do meu dia a dia, né? Então eu já fiz aquilo milhões de vezes antes de passar pra vocês. Acho que eu vou pegar o teu batedor. Não, mas dá certo. Deu? Ó, aqui agora eu vou colocar os meus ovos. Gente, olha, se faz de olho fechado. Sim, essa receita aqui é muito tranquila. Sem batedeira, sem nada. Esse aqui eu posso, se eu quiser, colocar as nozes. Pode, aqui, pode colocar nozes. Eu fiz um que eu coloquei nozes e coloquei gotas de chocolate belga. Tá bom, ai, gente, não. Esse não dá pra ter em casa, sério. É? Não, esse é a minha versão, sério. É que aí você abre assim o chocolate fica derretido, né? E aí, sabe o que eu faço também com esse brownie, que é uma dica pra vocês? Corta ele, faz, que aqui a gente vai fazer numa forma redonda, mas dá pra fazer ela numa forminha quadrada. Você desenforma, corta ele em quadradinho e congela. Chegou uma visita na sua casa, tira do congelador, coloca 10 segundinhos no micro-ondas, 15 segundinhos, uma bola de sorvete. Tá bom, fechou. E você já tem a sobremesa perfeita. Imagina, você ir na casa de alguém tem um brownie, né? Um brownie quentinho com sorvete. Nossa. Quem que não quer, né? Então, e daí também você pode fazer pro Natal e congelar, né? Também pode, que é agilizar. Porque as pessoas têm muito preconceito com congelado. Gente, mas se você congelar bem num freezer que tenha, que seja, né, não tenha contaminação com outros cheiros e tudo mais, é tranquilo. Às vezes no Natal a gente tem tanta coisa pra fazer, o né? O que tem que cuidar, quando eu não congelo doce, porque eu também nem faço, mas o que tem que cuidar, quando você for congelar, não colocar, às vezes tem feijão congelado, arroz, temperos, principalmente tempero, tudo, né? Tem que tomar cuidado com isso. Aqui agora, depois de colocar o meu açúcar, eu vou colocar o meu chocolate, ó, já tá previamente derretido. E aqui tá usando meio amargo, né? Isso, a gente tá usando meio amargo. Pode usar o ao leite também, se quiser mais docinho, não tem problema. Depois todas as quantidades vai estar passando certinho. Sim. Na receita, tá? Isso, que é imprescindível que seja tudo medido, de preferência pesado.
É, a receita, né? A receita que é o doce, né? Que é a receita, a cozinha, como que eu falo? A cozinha... Confeitaria. A cozinha confeitaria. Gente, é tudo preciso. Por isso que eu não me adapto. Dá pra dar uma pitada mesmo. Disso, uma pitada, né? Que na cozinha quente a gente põe, né? É verdade. É. E você pode provar, né? Que daí você vai fazer alguma coisa e falar, vou pôr um pouquinho de sal e aqui não. Ó, aqui agora eu vou começar a incorporar o meu chocolate em pó. Posso colocar aqui de uma vez. É bastante, tá, gente? Porque brownie tem que ser chocolate tudo. Escuro. E aqui vou colocar a minha farinha. E fica uma massa também bem densa, tá? Aqui, ó, só mexendo novamente. Por isso que, porque que dá pra você fazer na mão? O brownie não é uma receita que você precisa incorporar ar, ao contrário, ele é um bolo que não deu certo. É. Né? Então, por isso que você consegue fazer na mão. Tranquilamente. Você sabe que agora eu antigamente não, uns anos atrás, eu esqueci, era um bolo em São Paulo, que tinha na Vila Madalena, que era um bolo que elas foram fazer o bolo e não deu certo. E era ficou famoso? Ficou famoso, eu acho que chama o melhor bolo do mundo. Olha que legal, gente. É os erros que dão certo, né? Então ele fica com aquela casquinha em cima. Gente, é um sucesso. Eu vou até pesquisar depois pra falar pra vocês. E se tiver alguma coisa no Google, eu vou pedir pro Barbosa colocar. Porque na edição. Porque isso, a maioria dessas receitas, assim, realmente são erros. Como foi aquela a torta da maçã invertida, né? Nossa, que erraram, eu amo. Né? Elas erraram. E aí deu certo. Na hora que elas foram fazer a torta, em vez de colocar em cima, elas colocaram embaixo. Embaixo. Nossa, eu amo aquela torta. Como de que chama mesmo? Não, é torta de maçã mesmo. Não, mas tem um nome diferente. Ah, que é invertida? É. Ah, eu esqueci agora também. Também tem que gravar, lembrar nome, tem que fazer tudo. Mas realmente eu falo, porque dá pra fazer ela até na frigideira, né? Primeiro você, o processo dela, você começa na frigideira, né? Derrete o açúcar, depois coloca as maçãs, depois você coloca a massa em cima e você coloca no forno. Dá pra ser com massa folhada ou com a massa folhada fica perfeito, mas eu vou lembrar o nome depois no intervalo. Vamos pesquisar e a gente volta com o nome da torta. Vamos googar. Pra vocês poderem pesquisar e passar a vontade. O Luciano já tá googando ali. Coloca ali, Luciano, a torta de... Torta de maçã invertida. Olha só como fica essa massa. Ela fica uma massa bem densa mesmo, ó. Porque vai muito chocolate, muita manteiga, então ela é uma massa bem densa. Aqui, para poder fazer o meu brownie, como é um disco de brownie, se vocês fossem fazer na forminha quadrada, não tem problema. Aqui eu vou colocar um disco de papel manteiga no fundo e novamente eu vou usar aqui o meu desmoldante. No caso do brownie, não tem problema. Caso vocês não tenham, pode usar manteiga, alguma coisa, tá? Mas como eu só uso desmoldante, eu vou usar aqui. Gente, facilita muito, né? Porque você já vai... Não precisa de nada. Então eu venho aqui. Uma coisa também, essa massa, ela rende mais ou menos. Depois eu vou colocar o rendimento também na receita. Mas aqui, ó, ela rende dois discos. Porque o que que acontece? Se você faz o brownie muito alto, ele pode ficar mais parecido com um bolo. Então o ideal não é fazer ele tão alto, tá? Tem que ser mais baixinho. Tem que ser mais baixinho. Ele não cresce muito, mas ele dá uma crescidinha. Então não pode ser uma coisa muito alta. Ó, aqui vou colocar nessa menorzinha, mas eu acho que ainda vai sobrar um pouco. Isso até sem nada é bom. Não, brownie é bom com tudo. Ó, deixa eu colocar aqui, por mais fico. Vou colocar só isso. Você vê, né? Tudo tem a medida, né? Se você coloca mais, não fica legal. Então, tudo tem um porquê. É tudo pesado, né? Sim, tudo pesado. O ideal, na verdade, é até pesar, né? Deixa pesadinho para você ter os discos do mesmo tamanho. Agora vamos levar para o forno. Tempo do forno do brownie também é imprescindível, porque se deixar muito tempo, não vai ficar cremoso. Então ele tem que ficar com aquela casquinha e por dentro ele tem que ficar úmido. Mas essa é rapidinho, né? É rapidinho, em torno de 25, 35 minutos. Depende do seu forno, a 180 graus. Já voltamos direto da Toda Skin. E agora sabe onde você vai? Vê o que, que tem o Verona. Sabe o que, que tem? Caminhões de prêmio. Mostra aí. No Verona Supermercados apresenta a campanha 2019. Serão 8 caminhões de prêmios, mais 18 vales compras. Muito mais chances para você ganhar. Serão 19 prêmios, todos da mais alta qualidade. Confira!
um Smart TV Samsung LED 50 polegadas, um sofá Leblon 2 lugares móveis estrela, um refrigerador Brastemp Inverso Frost Free, um micro-ondas Brastemp, um fogão 5 bocas Brastemp Inox, uma mesa com 6 cadeiras DJ Sorella, uma máquina de lavar roupas Brastemp, uma batedeira planetária Oster, um multiprocessador 7 em 1 Oster, uma fritadeira elétrica sem óleo Air Fry, um ferro a vapor Black & Decker, um guarda-roupa casal 2 portas com espelho, um conjunto box Ortobon, um ventilador Arno Silence Force, uma mesa de passar roupas, uma bicicleta Stark 2018, aro 29 alumínio, freio a disco, câmbio Shimano 24 marchas, um ar-condicionado Electrolux EcoTurbo 9000 BTUs, uma bicama infantil Carros ou Princesas Disney Pura Magia, um guarda-roupas Sport Car ou Princesas. A cada R$50 em compras, você ganha um cupom para participar. Cliente com o cartão Verona tem cupons em dobro. Retire e preencha com seus dados pessoais. Responda a pergunta: qual supermercado sorteará 8 caminhões de prêmios para seus clientes? Deposite seus cupons nas urnas das lojas Verona Supermercados e concorra! Só nos supermercados Verona, desfrute em família. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo o que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. A minha casa. A minha casa. A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças 1216, telefone 3303-7890. Voltamos para quem ligou a televisão agora, Sabor e Arte no final. E agora a Bruna vai ensinar a decorar. Sim.
Tem que ser gostoso, tem que ser lindo, né? E tudo é lindo que ela faz. Aqui a gente já tirou o nosso brownie do forno, já desenformou ele. É legal também vocês desenformarem ele não tão frio, tá? Pode desenformar, também não invente desenformar ele quente, mas ele assim... Morno, tá? Pra você conseguir soltar ele com mais facilidade. Aqui eu tô utilizando um bico perlé, que é esse bico redondinho, ó. Esse daqui da Wilton, deixa eu pegar até a numeração aqui. Mas depois dá pra eu deixar na receita também, caso vocês queiram usar. Ó, ele é o 1A, esse bico, que ele é esse redondinho aqui, ó. Que a gente vai fazer umas, como se fosse umas bolinhas assim de doce de leite, intercalando com as frutas pra ficar bem bonito. Aqui pode decorar com o que vocês quiserem, tá? Aqui a gente vai utilizar doce de leite e frutas vermelhas, porque combina muito com brownie e fica delicioso. Coloquei aqui o doce de leite num saco de confeitar. Aqui, ó, a gente vai começar fazendo, eu aperto e puxo. Ó, vou fazendo aqui, não tem uma regra. Por quê? Eu tô fazendo e aí depois eu vou completar com as frutas, tá? E depois o que faltar, a gente coloca mais pitanguinhas aqui de doce de leite. Coloco aqui de tamanhos diferentes. Agora eu venho com as minhas frutas. Daí a fruta você pode pôr o que você quiser. Pode colocar as frutas que vocês quiserem. A gente tá utilizando aqui umas frutas bem bonitas. Mas fica a critério de vocês aí as frutas que vocês tiverem. Isso é legal pra dar de presente agora no final do ano, né, Bruna? Sim, super legal. Quem que não gosta? Gente, ó, eu nunca conheci alguém que não gostasse de brownie. É difícil, porque... Eu gosto pouco. Não, muito. O brownie, eu gosto um pouco. O brownie, ele é irresistível, né? Não tem como. Deixa eu fazer aqui só pra uma colinha. Colar. É. Só pra colar aqui a Fisalis. Aqui a gente tá chique, também tem as blueberries, os mirtilos. Gente, tudo tem no Verona. Isso é... eu falo que às vezes a gente... reclama que não tem, mas quando tem a gente tem que prestigiar. Igual a Bruna tava falando dos cogumelos. Agora tem toda semana cogumelo fresquinho. Sim, eu sempre encontro lá. E eu amo cogumelo. Eu também amo. Ó, então aqui, ó, a gente vai colocando os mirtilos. Agora também tá bastante a amora, né? Também tem amora. Nossa, e a amora fica lindo. Dá pra usar... pitanga, sabe que esses dias eu queria ouvir uma decoração de bolo com pitanga. Ah, eu também, e a pitanga às vezes você acha pé até na rua, sim, né? Ela perde sim, casa, tem um pé na rua. Rua, gente. Então dá pra usar aí a criatividade. Vou colocar aqui mais um pouquinho de colinha. Olha que brownie mais lindo esse. Também já é um brownie bem com cara de Natal. Olha que presente lindo. Quer presentear alguém? Prontinho. Se quiser jogar um açúcar aqui também, dá pra jogar um açúcar gelado. Né? Eu não gosto muito de jogar açúcar às vezes, porque eu acho que às vezes esconde a beleza das frutas, né? Mas se você quiser jogar um açúcar aqui também, olha como você fica lindo. Você falou açúcar gelado? É, açúcar gelado. Que é? Prazer, Vera. Prazer. Beijo. Que seria um açúcar gelado? E ela falou açúcar gelado, eu falei, será que vai ter que pôr no freezer? Será que vai ter que congelar? Vai ter que fazer um suco de açúcar e congelar? Bom que a gente já tira essa dúvida, porque tem milhões de tipos de açúcar, dúvida, né? Dúvida no ar, açúcar dúvida gelado, vai saber. Dica agora. Da Bruna. Dica da Bruna! Porque tem açúcar de confeiteiro, glaçúcar, que você comentou, o açúcar, açúcar gelado. Açúcar é líquido, eu conheço, agora sim, gelado tem não. Açúcar líquido. Aqui, o açúcar gelado, ele é um açúcar que leva um pouco de gordura. É justamente esse açúcar que a gente joga por cima e não absorve. Já utilizou o açúcar e passou um pouquinho, já não dava nem pra ver o açúcar? É aquele sonho, é aquele açúcar que vai no sonho, nos donuts. É açúcar gelado. Se vocês forem na casa de festas, é só pedir. Açúcar gelado. Açúcar gelado. Não usem impalpável de confeiteiro, porque se some, a fruta absorve. Como é que ele tem um pouco de gordura, você joga assim sempre fica lindo. Aqui, ele fala pra mim daquilo, que eu vou pôr uma foto aí agora, que vocês vão morrer, igual eu morro toda vez, que eu amo aquele sonho, que não é um sonho, que eu amo. Ah, é o Bombolone. Ai, gente do céu, vocês não têm noção do que é isso. Só que ela nunca mais fez. É verdade, aquilo lá é só...
Quando tem uma lua cheia? Quando vai ter a lua? Agora no final do ano não sai, no ano que pois vem. Pois é, sabe, não, gente, mas é por que eu falo? O bombonolo, ele dá muito trabalho. É tipo panetone, gente. Fazer um panetone, quem fez o curso, as meninas sabem. São vários processos de fermentação. Eu não trabalho muito com fermentação, né? Tipo assim, né? É, trabalho com bolo, né? Assim, longas, fermentações longas. E o bombolone é uma fermentação longa, igual tipo panetone. Então, assim, é tempo, depois é frito. Como eu já faço muitas outras coisas, não sobra tempo, gente, pra poder gente, fazer. Mas é maravilhoso. Você que não comeu ainda, põe a foto aí. Sim, quando eu faço, tipo, dá pra dois segundos. Né, é dos deuses, é maravilhoso. Eu costumo dizer que é uma mistura entre donuts e sonho. É melhor, muito melhor que tudo. Até o donuts dos Estados Unidos, esse é melhor. É, ela pode falar com propriedade. Não, eu fui comer, eu gosto, mas não tem. Eu amo donuts. Não, o teu é melhor. Pode. Ai, gente, olha, né? Põe aí, enche aí de bombolone aí pra conhecer. Põe esse de coração. Eu queria deixar aqui meus agradecimentos muito especiais. Quando eu falo que é filha, porque é filha mesmo. E quando a pessoa que a gente fala que é filha, porque a pessoa tem um carinho. Ela tem um carinho comigo tão grande que até me emociona, sabe? Então, quando ela me chama de mames, então eu me derreto. Mames! Que fofa, né, gente? É. Eu desejo pra você toda a sorte do mundo. Eu Obrigada. Desejo pra você que você vai fazer tanto sucesso e que esses seguidores teus vai... triplicar. É, depois de triplicar, o que é? Quadriplicar. Vai encher. Vai, eu quero que você volte aqui para depois dizer que você cresceu muito. E eu falo, Bruna, faz isso, você tem capacidade. Bruna, vai para redes sociais. Bruna, você tem que ir, você tem... Porque eu falo, gente, para gravar, eu nem consigo gravar, porque você tem que ter... eu tô falando isso, é celular, tá? Porque hoje a gente tem um canal aqui de TV, mas o celular hoje está fazendo muita... Sim. Né? Uhum. E ela tem um domínio, então ela vai fazer muito sucesso. Eu tenho certeza absoluta que a pouco aí você vai estar bombando em tudo. Amém. Você vai ser conhecida não só no Brasil, internacionalmente. Gente, internacionalmente. Vamos mostrar esse vídeo quando eu for no Faustão, né? Aqui no Confidencial. Ela falou que ela ia ficar famosa. Eu não vou ser velha, não, vai ser em breve, tá, gente? Amém, gente. E eu vou falar, e eu desejo isso, e isso vai acontecer. Eu tenho certeza absoluta, porque você é capaz. E tudo que você tem feito, você tem crescido muito e a gente tem acompanhado. Então, você que não acompanha a Bruna aí, olha aqui, ó, nas redes sociais, acompanha o trabalho dela, que é magnífico. Essa Obrigada. Menina é mil. E tô falando isso é de verdade. Obrigada. Um beijo no coração de cada um de vocês. Agradecimento pro Luciano, que tá Obrigada, aí Luciano. Sempre nos ajudando. Obrigada, Vera. Ao nosso marido. Obrigada. Aquela beatinha, né? Sim. Dá licença. É mamãe, a gente tá dividido o marido. Eu tô brincando, porque ele pegou e falei, pronto, agora você também lava a louça, porque me faltava. É a primeira Tira coisa foto, que eu coloco pra fazer. Carro, lava a louça, ajuda a fazer bolo, derrete chocolate. Nossa, quem não quer, né? Mas meu marido é bonzinho, não vou trocar não, tá? É tá carinho, bom. Tá? E a gente vê o carinho com que ele ajuda. Então eles estão crescendo juntos. É verdade. Tá bom? E eu quero a tua novidade aqui pra eu fazer propaganda. Com tá certeza. Bom? Gente, obrigada, mami. Beijo no coração. Por tudo, viu? Você é muito especial pra mim. Com que certeza. Bom. Nada melhor do que uma pessoa que acredita e incentiva, né? Como eu falei, eu vim aqui há 3 anos, gente. É muito bom retornar e sentir esse amor que só cresce. Com e a gente, eu falei pra ela que a gente, pela primeira vez, não demorou 1 ano pra se ver. Verdade. É que a gente mora numa cidade muito grande. É. Mas é que a vida é corrida. A vida é muito corrida. Muito corrida. Onde que nós vimos que nós conversamos um monte? No mesmo? Prisma. Ah, no que tá aí, nós somos ser Masterchef. Nossa, foi que demais, né? Foi demais. Aí eu falei, eu falei pra ir pra. Né, Ítala é outra que eu esqueci o nome. Mas enfim, eu falei pra coordenadora, coitada. Ah, Mirella! Eu falei, Mirella, uma querida Mirella. Eu quero levar minha filha lá pra ser jurada, que minha filha é super, super. Daí vamos levar a filha. Eu amei. Eu tô há 4 anos demais. E ano que vem a gente vai outra vez. Vamos tá de bom? Novo, que eu amei.
Um beijo no coração. Um beijo, gente. Gente, Natal chegou. Verdade. Faça ótimo final de ano pra vocês, né? Eu não vou voltar aqui. Dá um Feliz Natal. Um Feliz Natal pra vocês, um próspero ano novo, que seja um 2020 de ainda mais bênçãos, né, pra todas as nossas vidas, que Deus esteja à frente de tudo, de todos os nossos sonhos Amém. E planos. Amém. Tá bom? Tá. Beijo no beijo, coração gente. De cada e um se de fizerem, vocês. Me marquem. Me marque, manda lá no Instagram marque. Que eu adoro ver. Beijo, beijo no coração. Tchau, tchau, tchau. Thiago. Tchau. Tchau, tchau, gente, Dona Rosa. Tchau, mami. Da cidade mais fria do mundo. Beijo. Cidade fresquinha. Tchau. Deus abençoe. Amém. Deus de abençoe coração. Também. Que vai dar tudo certo. Tudo. Acho que não ficou legal. Vou começar outra vez, tá? Barbosa. Mas não, não. Desligou o forno. É. Tá tranquilo. É. Mas eu tô com a mão com churros de doce de leite. Deixa eu lavar. E ainda fui dar a mão pra você. Eu quero deixar aqui os meus agradecimentos. Você queria limpar? Pode limpar. Olha com minha filha trabalhadeira. Eu tenho loucura. Eu também, não posso ver nada limpando. Melado. Eu também não posso ficar com a mão melada. Sim. Eu queria deixar aqui. É, sim. Eu tenho que, Luciano, você viu nossa que eu tô com o pé erguido. Ah, é uma filha grande, né? Essa filha cresceu um pouquinho. Nossa, você é muito grande.